O que tem dentro da sua fralda? Guido van Genestein. Tradução: Vânia Maria Lange. Veja, mamãe, já estou crescendo. A minha fralda já fica limpinha. Faço xixi, faço cocô. Já sei usar o meu peniquinho. Faço xixi, faço cocô. Já sei usar. Este é Ratinho. Ratinho é muito curioso. Ele gosta de descobrir como tudo é por dentro. Ele mexe em cada buraquinho que vê e em cada pote ou garrafa que encontra. Põe o nariz em cada frestinha que acha pela frente. Nada escapa de Ratinho. Um dia chegou a vez de seus amigos. Sem pestanejar, Ratinho perguntou ao coelho: Coelho, deixa eu ver o que tem dentro da sua fralda. Claro, vai em frente, disse o coelho. Já estou vendo 7 cocozinhos de coelho. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, disse Ratinho. Ratinho encontrou Cabrita e perguntou: Cabrita, deixa eu ver o que tem dentro da sua fralda. Pode olhar à vontade, disse Cabrita, e levantou os braços para ajudar Ratinho. Exatamente como eu pensava, cocozinho de cabra, um monte deles, riu Ratinho. Ao cachorrinho ele perguntou tranquilamente: Posso ver o que tem dentro da sua fralda? Se quiser, respondeu alegremente cachorrinho. Ahá! Exclamou Ratinho. Um cocô de cachorro com uma pontinha e tudo. Ei, bezerro, posso dar uma olhada na sua fralda também? Claro que sim, respondeu com orgulho o bezerro. Olha só, um cocô de bezerro bem grande. Eu bem que sabia, disse Ratinho. Olá, potrinho, cumprimentou Ratinho. Posso ver sua fralda? Ora, por que não? Disse Potrinho, um tanto surpreso. 3 bolinhos de cavalo bem redondinhos, riu Ratinho. Por último, foi a vez do porquinho. Porquinho, será que eu poderia espiar sua fralda? Bem, pode sim, disse Porquinho corado. Uau! Um cocô de porco bem grande! Eu bem que imaginei, disse Ratinho. Bezerro, porquinho, coelho, cachorrinho, cabrita e potrinho estavam agora super curiosos. Ratinho, será que nós podemos dar uma olhada na sua fralda? Claro que podem, respondeu Ratinho confiante. Oh! Exclamaram todos surpresos. Sua fralda está limpa! Como pode ser? Fácil! Faço cocô no meu pinico. Olhe lá, explicou o Ratinho.